Aí o alcoolista começa a ficar insuportável e ele vai, às vezes, começa a procurar você para conversar, ou começa a procurar você para ser tudo do jeito dele, né? Ele vai lá, bebe a hora que quer e quer que você siga as coisas que ele vai fazer naquele dia. Ah, tem que ser do jeito dele, senão não dá. Senão ele provoca você, senão ele reclama com você, senão ele... Daí você começa a fazer. E o que que sobra? Pouco, né? Aí você pode pensar, meu Deus, então não dá, Vitor. Poxa, mas se ele é um parasitão, se ele é um parasita, Vitor, como é que eu vou fazer ele parar de beber? Eu já tô cansado. Sabe quem é o vilão nessa história? Ninguém. Se você está procurando um vilão, você está com um bloqueio mental. Vitor, meu Deus do céu, mas não é tão simples assim, porque eu sou codependente, eu sou um coitadinho. Olha, Vitor, é difícil, eu não estou dizendo que não é difícil. Eu sei que é difícil. Se não fosse difícil, não estava fazendo tanto conteúdo para te ajudar. Só que a questão é a seguinte, fica 30 vezes mais difícil quando você começa a se vitimizar e procurar um vilão. Você acaba desequilibrando as coisas. Ah, o alcoolista é insuportável. Tudo bem. Insuportável no sentido de que ele não corresponde a necessidades que você tem, que podem ser genuínas, ok? Só que é o seguinte, essa é uma dinâmica hipnótica, essa é uma dinâmica inconsciente, essa é uma dinâmica que não é tão nítida assim, que você se coloca e te faz sofrer. Porque se a pessoa que você ama tem alcoolismo, é mais difícil ela tomar a iniciativa, né? E aí você vai ficar dependendo disso para viver bem? Ou para buscar uma mudança na sua família, na sua vida? É muito risco você fazer isso, né? Então, você é o seu maior inimigo e o seu maior aliado. Por isso você precisa aprender a se desenvolver, aprender a conquistar o que você quer de uma forma mais efetiva. Isso aqui não é um filme, isso aqui é a vida. A vida real não tem disso. É muito mais útil você avaliar e observar quais as causas e consequências de um comportamento, seu e do outro, ao invés de julgar e criticar. Porque o problema é a solução. O problema é a solução. Se existe um problema, ele também mostra. Se você parar para olhar o problema, você começa a olhar também o caminho para a solução.